Bora lá, criança. Tá bate aí, você com testemunha, tá? É, vamos lá, então. Ajeitamos de jogar rapidinho, né? Professor de Tucamaia. Pode comer, professor de Tucamaia vai apanhar aqui, ó. Pode vir aqui, vim pra caramba jogar. Vou aqui. Que criança. Já vou sair minha caixinha atrasada. Ó a seta. Laputi. Vou lá no cantinho, papai. Isso mesmo. Olha, tudo preso aqui. Eita porra. Opa! Peraí, peraí. Olha agora que bonito. Aqui. Opa, pra cá, pra duas. Cá. Pra duas. Cá. Duas. Opa, aqui. Opa, três. Que porra é essa? Olha aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco. Professor de Tucamaia. Não morre, cara, aqui. Morre, pô. Dá uma morta. Dá uma morta aqui, ui. E a minha dama aqui, você não considera, não? Aqui, meu dama aqui. Pode meu dama aqui. Vamos lá. Pode vir, o que você quiser, filho. Pode vir, o que você quiser. Ah, toma sua dama aqui. Fica à vontade. Aqui. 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 Tá porra, senhor. Aqui. Passa, não tem problema, não. Sai, não sabe fazer forçada. Aqui. É, não sabe fazer. Não sabe fazer, pô. Aqui. Já era aí. O que você vai fazer? Eita, pô. O que você vai fazer? É foda, hein? Acabou. Vou jogar pra cá.